Na estrada aqui da floresta. Quando chove, derrapa de barro. Quando tá seco, derrapa do areião. É, aqui é assim, choveu, o barro pega. Então, no tempo da chuvarada, isso aqui vira poça de água. A estrada aqui tá meio emburacada, aí é por causa da chuvarada, mas arruma, e sempre tá assim, né? Grosso. Aí estão filmando para postar lá no YouTube. Quem quiser curtir, né, dá seu like lá. A estrada, como é que tá tudo emburacado. Hoje é um movimento. Só caminhonete. É só caminhonetona. Olha, 3 anos.